olha aqui, então. Confia no seu piloto? E aí, tá suave? Teoria do toque tá online, filho. Teoria do toque. Manda mandando? Troca, cachorro! Porra! A próxima meta, ele tá preparado, né? Vai dar logo um pulo por cima da cabeça dele. Tá preparado? Mete marcha, então. Vai, marcha. Pode ir, pá, pilota pra caralho. E aí, Gaspar, dá atenção. Nem se mexe. Nem se mexe, ó, menino. Se eu não bater agora, eu mato depois.